mais de 197 mil agricultores familiares de 8 estados irão receber o pagamento do Garantia Safra, referente à safra 2019-2020. A portaria SPA Mapa número 2, que determina o pagamento, foi publicada nesta segunda-feira pela Secretaria de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Neste mês, receberão o pagamento agricultores de Alagoas, da Bahia, Ceará, Maranhão, de Minas Gerais, da Paraíba, Pernambuco e o Piauí. O montante autorizado chegará a mais de 168 milhões. Diante do cenário, o imposto em relação à pandemia da Covid-19 será mantida. De forma excepcional, a antecipação do pagamento das parcelas do benefício Garantia Safra. Na safra 2019-2020, o pagamento será feito integralmente em parcela única de R$ 850. O Garantia Safra tem como objetivo garantir a segurança alimentar de agricultores familiares que vivem em regiões sistematicamente e com estiagem ou enchente, levando à perda da safra. Tem direito a receber os benefícios os agricultores com renda mensal de até um salário e meio, quando tiverem perdas de produção em seus municípios igual ou superior a 50%. O Garantia Safra é disponibilizado obedecendo o calendário de pagamento dos benefícios sociais. Em caso de dúvidas, acesse na plataforma gov.br. Lembrando ainda que o agricultor terá até 30 dias após a publicação da portaria que autoriza o pagamento do benefício para se manifestar.